aí, gente, beleza? Eu sou o Daniel Sherman, do curso de guitarraonline.net, e esse arpejinho que eu acabei de fazer é objeto exatamente do vídeo de hoje, que é o quê? Por que que eu não consigo atingir velocidade rápida nos solos? Por que que eu não consigo executar solos difíceis, solos de velocidade? Porque simplesmente te falta um pilar fundamental para o estudo da música, para o estudo da guitarra, que é o quê? Ter paciência para repetir. Tem que repetir, gente. Não adianta tu achares que pegar um dia e estudar 10 horas seguidas vai resolver a tua vida e aí no outro, aí tu passa depois 5, 6 dias sem pegar na guitarra. Por quê? Isso não gera constância. O teu dedo, a tua memória musical, a tua memória de repetição, digamos assim, ela não vai se acostumar. Né? Claro, se estudar 10 horas durante um dia, obviamente que vai surtir um efeito, mas surte mais efeito a pessoa pegar meia hora todo dia e estudar a mesma coisa durante uma semana do que pegar um dia só e ficar estudando durante 10 horas. Né? Por quê? Porque, primeiro, a tua mente vai assimilando tudo, vai indo com calma. Né? E detalhe, a maioria não tem tempo para estudar 10 horas seguidas. A maioria tem tempo para estudar o quê? Meia hora, uma hora. Essa é a realidade da maioria. Então, ao invés de pegar e ficar achando que não consegue fazer isso ou aquilo ou outro, tu pega-se e diminui a velocidade. Então, esse exercício que eu criei aqui, ele está baseado em arpejos de tríades, tá legal? Né? Tudo em cima de alguns modelos, né? Então, um modelo de Lá menor para o Sol menor, modelo de Lá menor para o Lá menor, modelo de Dó, de Lá maior para o Si bemol, modelo de Lá maior para o Dó e modelo de Lá menor para o Ré menor. E isso tu encontras dentro do curso de guitarraonline.net, o link está na descrição, onde eu explico os arpejos de tríades, desculpa, onde eu explico as tríades, onde eu explico conhecimento do braço, para poder isso tudo surtir efeito. Não adianta também tu pegares desenhos e desenhos e desenhos e desenhos e desenhos e não saber o que está fazendo, porque tocar sem consciência vai gerar papagaios, né? Então tu tens que tocar com consciência, independente se tu queres ser um músico profissional ou não, né? Todo mundo tem que seguir a cartilha de conhecer o braço, por quê? É isso que vai te garantir chegar em casa do trabalho depois de um dia estressante, né? E pegar a tua guitarra, ouvir aquela música que tu queres tocar, compreender os acordes que estão ali, né? E não precisa de teoria pesada, não. Basta conhecer a coisa certa. Mas aqui eu pensei exatamente num arpejo, né, de Sol menor, Lá menor, Si bemol, maior, Dó maior e Ré menor. E vou fazer o quê? Eu vou repetir, vou ficar repetindo. Um, dois, três, quatro. Aí vai errar, conserta na próxima volta. Fugiu a nota aqui. Fugiu não, eu errei. É essa que é a palavra. Por quê? Porque eu não repeti tanto. Eu acabei de criar esse arpejo, né? E aí, como eu acabei de criar, a minha memória musical ainda não tá ali 100%. Então, eu tenho que repetir mais. No momento que eu tô tocando a música, isso daqui tem que soar sem erro. Então, como é que isso vai soar sem erro? Tocar sem erro? Conforme eu repito. Então, ó, aqui o vídeo tá, sei lá, 4 minutos agora, 4 minutos e meio. Mas eu não repeti nenhum minuto ainda isso aqui. Ou seja, se eu repito isso aqui durante 5 minutos sem parar, é óbvio que eu vou surtir, vai surtir efeito na minha mão. Aí eu pego no outro dia, faço a mesma coisa, faço mais 5 minutos. No outro dia, repete de novo, faço mais 5 minutos. No outro dia, mais 5 minutos. Isso não tirou 5 minutos da tua vida, né? Porque 5 minutos a gente, né, pode até cochilar, cara. É menos que um cochilo. Então, basta tu repetires, basta tu teres paciência para repetir. Esse é o segredo. Qualquer solo, seja ele qual for, tudo depende de repetição.
Tá legal, gente? Então, se tu quiseres melhorar no teu estudo da guitarra, ganhar mais velocidade no teu aprendizado, vem pro curso de guitarraonline.net. O link está na descrição. Eu sou o Daniel Chermont e eu mesmo dou suporte para os alunos, ensino o aluno passo a passo e gravo vídeos, tiro fotos aqui das coisas que eu escrevo aqui no quadro e mando para os alunos, tiro música, explico solos, explico harmonia, explico ritmo, explico tudo. Tá legal? E estou praticamente quase que 24 horas aqui, né, no ar para atender os meus alunos. Então é isso aí, gente. Um abraço e até o próximo vídeo.